Ei. Vamos arrumar essa casa. Marcelo, são 3 horas da tarde. Vamos arrumar essa casa. Que isso? Vocês escutaram esse barulho? Parece de um lobo. Um lobo? Sim. O que será? Vamos ver. O tralhalá. O tralaleiro, tralalá? Ele existe. Gente, que estranho. O que será? Que a gente tá só aqui em casa. Tá ouvindo esse barulho tirar Pessoal, é horrível quando a gente tá só na casa e de repente faz um barulho estranho assim. E não é o barulho da geladeira. Não é o barulho de lugar nenhum. Você escutaram de novo? Sim. Eu acho que isso é lá em cima. Será que é um lobo? É melhor a gente começar a investigar. Mas talvez seja o vovô. Vamos ver se o vovô tá no quarto dele. Bora, mas ele... Vovô! Ele foi assistir o Flamengo, pessoal. Ah, ele foi assistir o Flamengo? Sim. Ah, então não é o vovô. Ah, escutou de novo? Gente, foi você? Não. É um barulho muito esquisito pra ter sido você. Eu meio que escutei e acho que é lá de cima. Calma, Marcelo. Calma. Você vai assim sozinho? Eu acho melhor não. Acho melhor irmos todos juntos, né? Mamãe, não se pode. Ah, calma, Marcelo. Vamos devagar. Calma, Marcelo. Espera seu irmãozinho. Filho. Eita, que o Otávio sobe de 2 em 2. Quem também sobe a escada assim, meio malucão? Vamos lá, pessoal. Vamos comigo. Vamos investigar. Gente, que barulho estranho. Sim, ó, pessoal. E por incrível que pareça, os meninos são mais corajosos que eu. Eles chegaram primeiro. Eu tô morrendo de medo. Esse barulho tá muito esquisito. Olha assim. Da Mulher Maravilha, molhada. Que isso? É a Mulher Maravilha, e é um boneco. Mas que água é essa? Parece sangue. Que sangue! Vocês molharam o boneco, né? Vocês estavam aprontando aqui em cima, né, pessoal? Vocês, hein? Ah, de novo barulho! Gente, que barulho esquisito é esse? O nosso papagaio. Ai, De estimação. com certeza o papagaio não faz esse barulho feio. Vamos olhar aqui. Calma. Quem é que vai entrar primeiro? Vai. Tá trancado? Se tá trancado, então não tem ninguém aí. Não é possível que alguém tenha se trancado aí. Ai, Senhor. Ai. Vai! Quem é que vai entrar primeiro lá? Olha onde está o Marcelo. O Marcelo tá correndo. Vai lá, Marcelo, e vai ver se tem alguém lá. Não tem nada, só tem nada. E tô brincando com meu avô. Gente, será que tem alguém aqui? Ai! Parece que eu fecho o papão. Não é ninguém. Ai, gente, então de onde é que tá vindo esse barulho? Debaixo da cama! Pode ser que algum bicho tenha entrado pela janela. Ai, é mesmo. E agora? Vê se é algum bicho esquisito, sei lá. Pode ter sido um rato. Mas rato não parece isso. Papai. Ah, é, filho. Vamos. Não tem nada aqui, pessoal. Aonde? Vai na frente. Eu tenho o nosso boneco do anime. Certo, então vá com o seu boneco do anime ali naquele quarto e vai ver se é lá. Só tem roupa espalhada. Só roupa espalhada. Você não tem nem vergonha de dizer isso, né? Gente, vamos. Só tá bagunçado. Só bagunçado, né? E agora, pessoal? Gente, no final das contas, até agora nós não achamos nada. Ai, vocês ouviram? Gente, que barulho horrível! No meu quarto? Será que é no meu quarto? Vai devagar. Vamos tirar pedra, papel, tesoura pra saber quem é que vai abrir, que eu não vou abrir. O papel e eu vou tirar a tesoura. Pra papel, tesoura. Eu ganhei! Mamãe empatou. Sim, empatou. Quem vai é o Otávio. Vai lá, Otávio.
Vai ver o que tá acontecendo. Vocês não perceberam? O quê? O barulho tá cada vez mais alto. Tem alguém aí? Que bagunça é essa no meu quarto? Tem na nossa taça. Que? Fazendo poção comigo. Ah! Sim. Gente, tá desvendamos o mistério. Não acredito. Eu conheço essa perninha aqui. César, é o César. Gente, ai, eu não acredito. Todo esse tempo, o barulho que a gente pensava que era de um monstro feroz é o César, que tem que acordar cedo para estudar e simplesmente está dormindo como um anjo e roncando. Ai, não. Pessoal, fica aquela dica. Vem, Otávio. Tá vendo só? O medo é infundado. Não tem motivos para se ter medo de fantasma, de bicho, de monstro, como a gente imaginava que era. Na verdade, isso era o César roncando muito. Porque ele foi pra escola de manhã cedinho. Ai, que alívio, hein? O pessoal não existe bicho, o papão só existe Jesus. É isso mesmo, você existe Jesus. E se você ama Jesus, deixe o seu like. E não esqueça de seguir sempre a nossa família. Todo dia tem vídeos novos, onde a gente desvenda mistérios. E também a gente vai para passeios, a gente faz brincadeiras, aventuras, enfim. Fica com a gente, se inscreve aí. E um beijão! Tchau. Tchau!